Fala aí, pessoal, tudo bom com vocês? Ó, super fornecedor de chinelos, que é um sucesso aqui no meu canal. Gente, eu falo assim, fornecedor de chinelos, mas ele trabalha com sandálias, com tudo que você precisar nessa área aí, tá bom? A loja é nova, ficou top essa loja aqui. É um sucesso no meu canal. Quer ver? Eu vou dar um exemplo pra vocês. Se liga nessa sandália aqui, olha que coisa linda, ó. E hoje é um dia especial, já vou explicar pra vocês por quê, tá bom? Deixa like nesse vídeo aí, ó, ele é atacadista. Gente, 6 peças apenas aqui já é atacado. 6 peças, dá para você comprar tranquilamente e ele envia para o Brasil todo. Beleza? Bora pro vídeo. Pessoal, para chegar na loja é muito fácil. Se liga nessa dica aqui, tá bom? Pode explicar, Ítalo, por favor. Pessoal, ó, ali tá o shopping Total Brás, tá? Você vai andar apenas 100 metros aqui, ó. Já está na frente da loja. Tá? Qual que é o nome da rua? Rua Rodrigues dos Santos, 435, Betão. Muito não, fácil. Não tem erro, cara. Tá? Muito fácil. Ítalo, qual o horário de atendimento da loja, por favor? Ó, a nossa loja da Rodrigues dos Santos, Beto, abre da 1 da manhã às 15 horas da tarde, tá? Pra você que vem de longe, de outro estado, lojista, pode passar aqui na madrugada que a loja vai estar aberta, beleza, Beto? Beleza. E no sábado é o mesmo horário? Sábado é o mesmo horário, da 1 às 15 horas. É isso aí. Beleza? Pessoal, e a promoção continua aqui dos chinelos de dedo, o preço imbatível, várias estampas top pra você, beleza? Vem cá comigo que eu vou revelar essa promoção que é estouro aqui no meu canal. Gente, esse cara aqui é o cara que mais vende chinelo no Brasil, né? É isso aí, Betão. Agora eu levantei sua bola, hein? Qual que é a promoção, Ítalo? Betão, R$7,50, precinho promocional pro canal. Temos mais de 40 estampas. Masculino, feminino e infantil. Gente, R$7,50, 6 peças só, ele já envia para o Brasil inteiro. Na verdade, essa promoção nem tem na loja aqui, né, cara? Não, nesse não. Chinelo aqui não tem essa promoção. Sim. Mas eu pedi para ele, ó, deixa para os meus inscritos aí, com ele certeza. Fez. Então, 6 peças já envia para o Brasil todo. Gente, R$7,50, 6 peças, cara, não perca essa oportunidade aí. E não trabalhou com chinelo ainda, quer fazer um teste na sua loja? Faz um pedido aí, compra umas 20 peças e você vai ver que vale a pena demais. E estoque a gente tem, ó. Vem dar uma olhadinha aqui, Betão, ó. Aqui, meu amigo, é a pronta entrega, não tem papo furado, né, ó. Bastante pacote. Ó, fez o pedido, vamos separar o seu pedido e você vai receber o mais rápido possível. Beleza? R$7,50? R$7,50, precinho promocional pro canal, isso Beto. Isso aí, na fonte do chinelo. E agora chegou a hora dos lançamentos aqui, cara. A gente lança todos os modelos de nuvem, primeiro lugar que lança é aqui, né? Aqui na fonte do chinelo. É isso aí, foi assim que o primeiro modelo nós gravamos aqui, explodiu no Brasil inteiro. Depois já lançamos vários aí, sim, né? Sim, sim. E hoje não é diferente que esse chinelo aqui, né, o Ítalo? Esse é o Nuvem Light Plataforma. Tá? Mostra bem a plataforma pra eles entenderem. Esse é o Nuvem Light Plataforma, matéria-prima em EVA. Tá? O mesmo material do Nuvem tradicional. Gente, é primeiro leve, a gente cara. Lançamos esse aqui, né, Betão? Foi. O Nuvem Light normal, que pesa 60 gramas. Aí chegou o lançamento, que é o Nuvem Light Plataforma. Pesa apenas 80 gramas, Betão. Entendeu? Para o pessoal entender, ó, é o mesmo chinelo, só que isso aqui é a plataforma. Plataforma. Ó, cara, e praticamente não tem diferença de peso. Impressionante, é, cara. Muito é pouco. Muito leve, gente. É leve pra caramba esse material aqui, tá? E aqui temos 8 cores, opções de 8 cores, tá, Betão? Todas as cores a gente tem disponível. Beleza. Lá, o preço de atacado dele está saindo a quanto? Ó, Nuvem Light, Betão, a gente soltou no seu canal, precinho promocional, a R$ 35,00. Esse aqui, como ele é um pouquinho mais alto, R$ 40,00, o mesmo preço do Nuvem tradicional, tá? Certo. Apenas R$ 40,00. É o mesmo preço do tradicional? Mesmo preço tradicional. Vou pegar um tradicional para vocês verem, para quem não conhece ainda, né? Ó, vou pegar aqui umas 2 cores diferentes, ó. Deixa eu pegar aqui, gente, ó. Ó, esse aqui é o modelo tradicional, que explodiu, esse cara. Esse foi o que bombou, tomou Betão. Tomou conta das redes sociais aí, cara. Muito bonito mesmo. Esse tá quanto atualmente? Mesmo valor, R$40 no atacado. Beleza, só pra vocês terem uma ideia, tá bom? Então, mostramos pra vocês o Nuvem Light, Plataforma. Beleza? Olha como é bonito, pessoal. É lindão e é bem levinho. Isso aqui é bem legal pro verão. E agora tem outro lançamento, esse aqui... diferente também, né? Então, Betão, saiu esse lançamento também, que é a sandália papete, tá? Nuvem também. Sandália papete nuvem. Você não acha no mercado esse material, Betão, ó. Olha isso daqui, ó. É o mesmo material do Nuvem, tá? Pesa 60 gramas essa sandália, Betão. É muito leve. Isso aqui agora pro verão, fim de ano agora, é estouro. Se você é lojista, cara, aproveita essa promoção aqui, faz o teste que você vai ver, cara. Vende pra caramba. Pode confiar no que eu tô falando pra São vocês. São 5 opções de cores aqui, Betão. Sim.
Ó, aqui ele tá mostrando a branca. Essa aqui é a pink, né? Ó. Pink, branca, ó, preta, olha a nude. Preta que bonita, ó. São cinco cores para vocês aí, tá bom? Essas estão no preço de quanto, mais ou menos, atacado? Mesmo valor do Nuvem, Betão, R$40 no atacado. 40. Essa aqui, 6 peças mesmo, você envia? Beto, aqui funciona assim o nosso atacado. Você pode colocar uma peça dessa, uma peça dessa, mesclar, né? Uma peça dessa, pode misturar. 6 peças já sai no valor de atacado. Beleza, então, cara. Mais fácil que isso, cara, não dá, né? Pode até comprar para a família. Pega uma família de 6 pessoas, manda o um pedido no WhatsApp, pega 6 pecinhas e já sai no preço de atacado. Então, é entrega ônibus, transportadora, correio. Ônibus, transportadora, excursão, lá enviamos para todo o Brasil. Então, não tem desculpa eu não comprar aqui na Fonte dos Chinelos. Cara, esse cara, a gente tem preço, ó, e ele é bom de negócio, tá bom? Agora eu queria dar um destaque para vocês. É papete, né, Heitor? Isso aqui, essas aqui, né? Sandália papete. Olha que lindas essas papetes aqui, gente. Tá pensando essa aqui agora no fim de ano? Que sandália linda, olha, cara. Olha aqui, Betão, essa daqui, ó. Maravilhosa, cara. Certo? Que tá estouradaça também, Betão. É esses dois modelinhos aqui, ó. A mulherada conhece aqui, tá, Betão? Aqui já conhece, sabe que é mercadoria de qualidade. Beleza. E elas são a partir de quanto, mais ou menos? Ó, as sandálias, a partir de R$ 84,99, Betão. Uhum. Tá? Sandália aí que geralmente você vai encontrar no shopping aí de 160 a R$ 300, tá? Tá aqui, ó. A partir de 84, dá pra vender. Se vender por R$ 200, ganha mais 100% em cima, né? Ah, Betão, no mínimo de venda uma sandália. Na loja aqui, Betão, a gente vende no varejo a 130. Uhum. Na loja, mas estamos no Brás. Uhum. Né? Mas o revendedor que no vai. No bairro aí, no né? bairro, vai vender no mínimo uma sandália dessa aí a 160, R$ 200 tranquilamente, tá? É isso aí, galera. Depende muito da região. Uma região, uma classe média A. Uma classe média alta, aí já pode pedir R$ 250, R$ 300 uma sandália dessa. Sem tranquilamente. Entendeu? Eu dei um exemplo para vocês aí que dá para ganhar até mais de 100% em cima. É mais, né? 100%, a sandália sim. É isso aí. Beleza, então? Lembrando também, Betão, que isso aqui é uma mercadoria para quem tem uma loja de boutique, loja de shopping. Essa mercadoria se encaixa facilmente, tá? Gente, ó, e é muito importante, vou dar uma dica para vocês. É muito importante vocês comprarem de um fornecedor, cara, que realmente tem um produto para te atender, que se preocupa com o atendimento. Quer ver? Vou mostrar para vocês aqui no setor, que é de atendimento desse fornecedor aqui, cara. Ó, aqui é o primeiro andar aqui da empresa, tá? Vou subir aqui. Ó, eles têm um telemarketing aqui para atender vocês 24 horas. Tá vendo aqui, ó? Isso, vou anotar o pedido do senhor. Certo? Ó. E aqui é o seguinte, é tudo pronto entrega. Olha esse estoque organizado. Aqui é apenas um setor da empresa, tá, gente? Olha isso aqui. Então você fez o seu pedido, cara. O mais rápido possível, ele vai ser separado e vai te enviar. Betão, eu queria fazer uma videochamada aí, eu quero ver a loja. Não tem problema nenhum. Pode fazer, porque aqui o trabalho deles é muito sério. Beleza?